Nosso programa Biguá de hoje começa daqui, já de São Francisco de Paula. A gente veio com o carro tracionado para chegar num lugar que a gente nunca pescou. Nosso companheiro de pesca hoje é o Atanásio, seu Carlinhos, morador de São Francisco de Paula e o nosso guia hoje. Vamos descer atrás de um Black Bass. A gente sabe que nessa fazenda é um dos berçários do Black Bass na Serra. Então a gente acredita que tem exemplares muito grandes. Vamos lá, nosso programa está começando agora e a estrada é dura. Vambora! Metade do caminho, estamos em frente à fazenda Terra Mar Florestal, antiga Alvebra, aqui em São Francisco de Paula, um lugar de plantio e extração de pinos. Nós vamos dar sequência ao caminho, vamos ver se a gente consegue mostrar esse Black Bass nessa fazenda. Parece que a pescaria lá não é muito fácil não, parece que ele não dá pescaria, a gente vai ter que chegar, falar do programa, mostrar que a gente tem a pesca esportiva, que a gente pratica o pesca e solte, para ver se a gente consegue mostrar o peixe para vocês. Vamos dar seguimento, daqui a pouco a gente chega lá. Então, bom. Esse aqui, seu Adão, proprietário aqui, capataz, nos está permitindo a pescaria. Nós estamos entrando, vamos tirar umas fotinhas, vamos mostrar para vocês. Muito obrigado, seu Adão. Valeu. Três horas de viagem. Um dos sonhos da Biguá Produção se realiza. Estamos nos Búfalos, um dos açudes mais bonitos, com maior número de estrutura e um dos lugares mais difíceis de chegar. A estrada é muito ruim, é longe, a gente conseguiu entrar, tivemos autorização, por muito pouco, porque ele não ia estar aí na semana, mas ficou hoje, deu coincidência. E vamos nos preparar as tralhas e vamos botar a linha na água. Espero mostrar um peixe. Diz que esse açude é um dos berçários do Bass na Serra. Vamos hoje comprovar se realmente tem peixe bom, peixe grande e bastante quantidade. Vamos embora, que a pescaria está começando.
começamos bem. Um bezinho pequeno. Na primeira arremessada. Um oquezinha branca, ó. Pequenininho. Vamos ver como é que continua o dia.
Final de tarde, estamos encerrando a pescaria. Foi um sucesso, muito peixe, não muito grande, mas muita quantidade. A gente pegou com uma grande variedade de isca. Muito legal o lugar, vale a pena conhecer. A estrada é longa, muito ruim, mas vale a pena. Quero fazer um agradecimento especial ao pessoal da Casa Pesca, que também está nos auxiliando aí nessas nossas saídas, e também ao seu Arzelino, que preparou o jipe, deixou pronto para que a gente pudesse chegar até aqui. Nos facilitou bastante o nosso acesso e com isso a gente conseguiu mostrar o peixe. Até o próximo programa, fica com a gente. Tchau, tchau.